a seguir. Tecnicamente. Olá, meus amores! Muito bem-vindos ao Tecnicamente, a terapia do inconsciente. Eu sou Elainne Ourives, a sua treinadora mental, e a partir de agora, você é meu convidado para adentrar ao mundo da sua mente e assim poder colapsar e cocriar a vida ideal dos seus sonhos. Vamos lá? Feridas emocionais são as nossas maiores dores. A dor da rejeição, a dor do abandono, da traição, da humilhação, da injustiça. O que você sente? Essas emoções bloqueiam o teu campo, tranca negócios, oportunidades. Porque elas são preenchidas de emoções de baixa vibração. Carregam em si emoções de medo, de insegurança, de incapacidade, de escassez, de não merecimento. Sentimentos, vibrações negativas e frequências emocionais precisam estar alinhadas com o teu desejo. O que você quer? Amor? Abundância? Emprego? Sucesso? Riqueza? Em que frequência vibra isso? É lá que você precisa vibrar. Independente de onde você está e do que você tem. Imagine estar em volta. Imagine que você está em volta de muitas pessoas. Muitas pessoas ruins, muitas coisas negativas. E toda essa energia está te sujando. É necessário limpar o teu campo. Imagine agora que você está ao redor do amor, da alegria, da felicidade, as pessoas rindo, se divertindo e dançando. Viu? Quando você está ao redor de lamúrias, tristezas, reclamações, você não tem como progredir. O campo fica contaminado. A ferida emocional da rejeição é uma das piores, porque ela pode se originar do ventre materno, de vidas passadas e bloquear toda a vida da pessoa. A rejeição, ela se desenvolve nos primeiros anos de vida, na fase da primeira infância até os 7 anos de idade. A rejeição compromete a autoestima, o desenvolvimento intelectual, cognitivo e emocional. No campo da física quântica, mesmo em padrões inconscientes, rejeição é uma frequência baixa e incompatível à cocriação 1000 Hz. Por isso, você precisa limpar imediatamente a rejeição. Consciência, presença divina de luz. Consciência que habita o meu corpo, minha alma, meu espírito. Rejeição que sinto em algum nível dentro de mim, dessa ou de vidas passadas, da minha ancestralidade, meu campo arcástico, meu campo quântico. Está agora cancelado, conscientemente cancelado, cancelado, cancelado. E assim está feito. Silencia. As feridas emocionais, culpa, medo, traição, abandono, humilhação e injustiça precisam ser liberadas, limpadas, transmutadas, para que a vibração das tuas emoções de baixa energia, impregnadas nas células, moléculas e neurônios, possam ser modificados, transformados. Então você precisa limpar o seu inconsciente, ressignificar as crenças associadas a essas emoções e a todos os seus sabotadores, para criar os teus sonhos em alta voltagem. Então isso é um processo de você tomar consciência do que não te serve mais. Se você quer prosperidade, você precisa ser prosperidade, ser abundante. Assumir o controle das tuas emoções, colocar o poder no lugar da força e conquistar todos os teus sonhos. Assumir novos comportamentos, assumir 100% de responsabilidade sobre a tua vida. Quem você decide ser a partir de agora? Assuma o seu poder como um co-criador da realidade. Assuma o teu poder, diga: eu estou pronto. Eu estou pronto. Eu sou meu novo destino. Um destino de alegria, de amor, de esperança. Eu sou O amor. Eu sou o amor. Eu sou o amor. Defina agora o que você ainda precisa eliminar do seu sistema emocional, energético, espiritual ou mental. Crie uma imagem mental deste acontecimento e reviva as sensações que você não quer nunca mais sentir. Sinta essa dor onde dói. No coração, no estômago, na garganta. Localiza a dor com a consciência. Entre em ponto zero. Acabou. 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 Talvez uma rejeição paterna na infância, o medo do abandono levou você a sentir-se vítima e desistir dos teus sonhos por receio de ser rejeitado pelas outras pessoas. Ao mesmo tempo, defina o grau de intensidade desse desconforto de 0 a 10. Qual a intensidade desse sentimento dentro de você? O quanto essa emoção tem influenciado negativamente na sua vida? Reviva isso para que se possa curar. Pense na imagem perturbadora e desconfortável. Localiza onde dói no teu corpo e associe a uma crença limitante, a uma crença que te impede de avançar. Talvez isso que você viveu, que você sente, essa dor, esse desconforto, seja o motivo pelo qual você se sente não merecedor. Ou merecedor da culpa, da tristeza, do abandono, da traição. Traga a consciência que isso não te pertence mais. Perceba as sensações corporais, o ponto, os sinais físicos relacionados. Quando você relembra, experimenta, experiencia onde dói. Localiza a dor. E entre em ponto zero. Afasta a cena. Empurra ela para longe. Coloca ela em preto e branco. Preto e branco. Empurra mais longe, faz força para empurrar lá no fundo. E ela fica pequenininha, pequenininha, desfocada, desfocada, bem pequenininha. E quanto mais ela se afasta, quanto mais você empurra, maior você fica, um gigante. Maior você fica. E você visualiza na tua frente agora uma imagem oposta, a polaridade contrária dessa imagem. Veja um eu de você, feliz, alegre, perfeito, como se fosse uma outra história. Como se você estivesse reescrevendo uma outra história. Como se você tivesse buscado num outro universo, num multiverso, uma outra história, entrelaçada e correlacionada. A história do teu eu perfeito, da história perfeita. Reescrevendo a tua própria história na linha do tempo. E essa foi a nossa prática de hoje. Eu sou Elainne Ourives e eu amo você. Você está assistindo Tecnicamente. Se você gostou desse vídeo e quer se aprofundar nesse assunto, eu tenho mais 2 sugestões incríveis para você assistir que vão fazer muitas fichas caírem aí do outro lado. É só clicar em cima de um dos vídeos e aproveitar. Eu te vejo no próximo vídeo. Um beijo de luz, amo você!